Oi, a minha nuvem. Ela tava falando na live agora. Sabe, algo tem sempre algo. Um sabor, vou abrir um sabonete aqui, cheiro. Aí entra pessoa coleta de bem assim que não tem um futuro de muitos YouTube que eu admiro aqui porque não sou isso, não sou aqui. Eu não sou uma mulher maravilhosa, porque eu sou deficiente. Aí vão atrás do meu pai e começa a sim, a conchichar com ele. Fazer um tipo de compreensão. Só que eu não sou mocinha de novela daquela pensando por trás dela. E ela não fez. Onde vai aquela bruta que eu tá aqui? Sou inocente. Sou pura. A pessoa. Estou lavando o meu lado e eu não fiz. Eu posso ser uma boa pessoa, mas a pessoa confunde boa pessoa
como uma pessoa boba. Eu não sou boba. Eu sei quando a pessoa está fazendo coisa pela minha costa. E a pessoa assim, confunde muitas vezes as coisas. Ai, que mano, você, camarão, procura tá de boa, ai não, repare, não sai grande na mão. Não vou voltar mais por causa disso. A roupa também cai e não dá certo a bota do roupa fora. Porque abriu a costura aqui e é culpa de usar por baixo. Então é assim, Lei. A pessoa confunde a pessoa. De coração puro, de boa vontade, com pessoa boba. Não sou boba, gente. Se a pessoa tava do meu lado, eu logo me ligo. Porque assim, fulano sai e a outra já chega, é sinal que ela já avisou. É só ela falar. Ai, sim, não sei lá dela, não, filha, ai, caia, vamos, discutir, até onde veio o bebê. O bebê vira onde? Só que eu já sei da onde veio o bebê, né? Vem do homem da mulher, em conjunção. Eu não vou ficar aqui, porque é um vídeo. Não é melhor evitar. Vem do isso, do inferno e do ovo, pronto. Aí me tá com seu fone, seu idiota aqui.
que não soubesse ler isso. Bem, riquei.